Salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais uma gameplay de Assassin's Creed Odyssey. Bora continuar aqui a bagaceira aqui. Eu vou só descer aqui, rapaziada, e a gente escolhe a missão que vamos fazer. Dá uma olhada aqui no mapa, rapaziada. Bora ver. Ah, foi mesmo que eu tinha prometido fazer exploração. O maior problema é eu fazer exploração, rapaziada, e avançar na história. Então, bora fazer o seguinte. Deixa eu ver. Tubarão errante. Eu tô curioso sobre essa missão. Bora pra ela. Isso é a peste do meu gato. Vem pra cá, encosto. Boa aí, cara. Couro macio. Quantas madeiras a gente tem? Deixa eu ver. Vinícius, legumes fresquinhos para a sua jornada, os mais suculentos de Cefalônia. Eu não estou mesmo querendo comprar legumes. Ninguém está. O estoque já está se decompondo. Estamos tentando juntar dracmas o bastante para sair de Cefalônia. Já é hora de sairmos daqui. Eu entendo bem você. Espere. Creza, acha que ela pode nos ajudar? Acho que ela poderia. Primeiro vão ter que me dizer com o quê. Você tem medo de tubarões, Mistios? Não tenho medo de nada. Então é só você. Tem um tubarão faminto no nosso caminho para sair de Cefalônia. Papson, para,
Um tubarão? Ele está protegendo um colar precioso. É pegar, vender e sair de Cefalônia. O bandido velho que achou ele enterrou o colar na praia, perto de um templo. E o imbecil não pensou. A água sobe. Agora o colar praticamente pertence ao tubarão. Dracmas de legumes são boas, mas dracmas de colares são as melhores. Eu entendo como é querer ir embora de Cefalônia. Quem não quer? Não temos nada aqui. Todos os legumes possíveis, mas sem esperança. Foi enterrado em uma arca. Se pegar para nós, vamos ficar com o que precisamos e você pode pegar o resto. Certo? Vou matar o tubarão. Você vai espetar ele. Ele está nas profundezas das ruínas de Crânia ao Sul. Em que lugar da ilha ficam as ruínas? Sabe a ilhota submersa de Zeus? Encontre-a e você achará as ruínas. Tesouros escondidos têm história. Dizem que o colar pertencia a Procris. Você sabe, a mulher de Céfalo. Na véspera do casamento deles, ele deu o colar como uma promessa de fidelidade. Bom, já sabemos que resultado teve. Típico. Pelo menos ele voltou para Procris antes da morte dela. E vamos ao templo do tubarão. Nunca mais vou olhar para outro legume depois disso. E a ti tudo, Olon. Pra lá. Vamos, vamos. Vamos lá. Uau, uau.
Tá bom, já baguncei muito. Bora o que interessa. Avançando nessa missão, o mais importante é você ter o arco e flecha. Por isso que eu fui atrás de coletar mais recursos de madeira. Pra termos uma chance de passar nessa missão. Eu ainda tô com o equipamento quase todo level 1. Porque o desgraçado do equipamento é caro demais pra melhorar. E a missão fica ali. Está lá embaixo. Um tubarão, cacete, tem três. Filhota de Zeus.
Droga. Ali é a casa da Cassandra. Belo golpe, Icarus. Bem nos olhos. Templo de Zeus Citônico. Templo de Zeus Citônico concluído.
Bora teleportar? Agora a gente sobe de level. Você achou? É esse mesmo colar. O tubarão lutou bem. Devia ter valor sentimental. Enfim, podemos partir. Chega de legumes. Ah, teremos uma nova vida. Longe do nosso passado. Eu entendo como é isso. Boa sorte. Boas-vindas, místios. Deixa eu ver o que dá pra gente melhorar.
43. Para isso aqui eu preciso de 862 dracmas, 60 metal, 120 couro. Vá com os deuses. Então veja esse. Eu vou ficando por aqui, rapaziada. Na próxima gameplay eu inicio dali de cima. Eu vou dar uma procurada aqui de recursos. Nos vemos na próxima gameplay. Valeu aí. Tchau, tchau, galera.